Fala galera, beleza? Nesse vídeo eu vou mostrar pra vocês mais uma. Na verdade, isso aqui é uma melhora num vídeo que eu fiz de proporção há um tempinho atrás. Que o som ficou péssimo. Desculpa por isso aí. Mas não tive muito tempo para resolver, pra gravar um novo vídeo. Então agora vai esse vídeo com um som bem melhor. Espero que consiga entender mais o que eu estou falando agora. Bom, nesse vídeo eu vou mostrar um esboço simples daquele esquema de oito cabeças, proporção de corpo. Bem basicão, bem rápido, tá? Bem, e no próximo vídeo detalho mais o esboço para dar para até chegar no final, que é esse que vocês estão vendo aqui, que é um desenho meu também. Então vamos lá. Como expliquei lá no anterior, tudo começa com a cabeça. Quem não viu, é só entrar no meu blog, o link está aí embaixo, e conferir como desenhando, fazer o esboço básico da cabeça. Então eu faço esqueminha aqui, ó, divido a cabeça em três: nariz, que é a base do círculo que eu fiz, nariz, olho e testa. Ok? Aí depois o nariz, você vê a distância que é da boca e faz o queixo. Bom, aí vamos lá. Você vai ter uma distância do pescoço, tá? Não precisa ser muita, não. Vê quanto você quer. Se você quer um cara com pescoço maior, pescoço menor, aí vai do como você está fazendo o desenho. A primeira medida que eu vou fazer é o seguinte: o tamanho da cabeça. Vou medir aqui no peito, no umbigo, na virilha, no meio da coxa e no joelho. Beleza? Aí depois vai para a panturrilha e para a canela. Ok? Repetindo: cabeça, peito, umbigo, virilha, meio da coxa, joelho, panturrilha, canela. Aí vocês vão falar: é, mas tá confuso, um monte de risco. Calma, calma. Vamos lá. Eu vou fazer uma caixa aqui pro peito. Aqui eu joguei um ângulo no músculo porque tá com o braço levantado. Mas no geral joga uma caixa pro peito aqui assim. Joga um eixo aqui no meio. Você vai fazer um círculo para marcar o tórax. Faz um espacinho aqui, essa meia lua, para marcar a posição da costela. Então, um pouquinho aqui. Aí. Ok? Marcou aqui. Você vai descer desse círculo, faz dois traços aqui para marcar a cintura do personagem. Um pouco abaixo do umbigo, você vai fazer essa, tipo um sungão mesmo assim, ó, o personagem, tá vendo? Uma sunga mesmo. Igual dos heróis antigos. O pessoal brinca até hoje das cuecas por cima da calça do Superman. É isso aqui. Serve pra esboço. Vamos lá. Aí na perna, fazer um eixo aqui, ó, até o joelho, ó, metade da coxa, joelho, depois outro até a canela. Nesse caso aqui, ó, vai fazer o seguinte: com a perna também pro lado, cabeça, meio da coxa, joelho. Beleza? E aqui o mesmo tamanho da coxa, o mesmo tamanho até a canela. Mais uma bolinha aqui pra canela. Para fazer o pé aqui, como tá meio pra frente, eu jogo um outro círculo aqui e aqui também um outro círculo. Canela, base do pé. Canela aqui, base do pé aqui. Beleza? Agora o braço. Aqui eu faço a marcação pro ombro. Aí depois você vai descer um pouquinho na direção do umbigo aqui mais ou menos.
tá vendo? Na direção do umbigo, é o cotovelo. Desce mais um pouquinho. Mesma distância fez pro ombro até o cotovelo, é a distância do cotovelo até a mão, que é o tamanho do antebraço. Beleza? Tem essa simetria aqui, ó. Ok? A mão, a palma da mão, mais ou menos metade do antebraço. Mais ou menos, tá? Tá aqui. Aqui, ó. Cotovelo. Aqui tem uma perspectiva. Depois eu vou explicar pra vocês. Mas é bem simples também. Bom. Aí aqui eu fiz a forma do pé. Ah, o pé é o tamanho do antebraço. Vou mudar para vermelho aqui. Se você pegar o antebraço dele, vai ser o tamanho do pé. Beleza? Bom, de proporção é esse o mais tradicional, de 8 cabeças. Só recapitulando alguns toques. Vamos lá. A cabeça é cabeça, peito. Opa, peito, umbigo, virilha, meio da coxa, joelho, panturrilha, canela. Beleza? Na direção do umbigo, o cotovelo. Tá vendo? Direção do umbigo, cotovelo. Aqui, com o braço um pouco levantado, você joga esse ângulo aqui que você vai achar uma posição do cotovelo. Bom, tamanho da coxa é o tamanho do joelho até a canela, certo? Do ombro até o cotovelo é o tamanho do antebraço. Metade do antebraço é o tamanho da palma da mão. E aí os dedos ficam assim, ó, a palma da mão, na forma dessa caixa aqui, mesmo tamanho para os dedos da mão. Beleza? Então a proporção nossa é essa. Bom, galera, para esse vídeo é isso que eu tinha para mostrar para vocês. Uma ideia básica de proporção. Agora eu vou só melhorar esse esboço aqui no próximo vídeo, jogando algumas técnicas de anatomia e como finalizar esse esboço do personagem. Aqui é simplesmente o esqueleto. Bom, galera, espero que tenham gostado. Curtam o meu canal. Assinem o canal para acompanhar os vídeos. Curtam o vídeo para ajudar. No rodapé aí do vídeo tem o meu blog. Caso não queiram ver esse desenho que eu fiz passo a passo, até a fase de pintura dele, que eu pintei na tinta acrílica. E nos próximos vídeos eu vou dar uma noção de perspectiva, de esboço de anatomia, até finalizar como tal desenho final, desse jeito. Beleza? Bom, galera, é isso que eu tenho por hoje. Obrigado, até a próxima.